região. Vamos dar uma voltinha nesse barco depois? Vamos sim. Vai ser bonito o passeio. Vamos esperar escurecer, né? Aham. O Fundo Persone, lá o... Ele faz a volta ali, tá vendo? Esse é o parisiano, tá vendo? Jamarré era uma filha de cinema, né? É. Jamarré, isso aí. Como é que é?